coroado com títulos, escrevendo meu nome na história, deixei meu nome na história do clube. Isso é muito gratificante, só quem jogou no Palmeiras sabe a importância disso e eu tô muito feliz. Você saiu, foi direto pro vestiário, o que aconteceu ali? Você foi lá repensar os últimos momentos no vestiário daqui do estádio? Bate um pouquinho de... as emoções começam a ficar muito... nem sei explicar, eu tava muito agitado. E aí, agradecer a Deus porque acabou, e acabou da melhor maneira possível. É difícil expressar em palavras, porque você começa a pensar em tudo, né, nesses 5 anos. Mas eu só tenho a agradecer a Deus porque eu consegui trazer muita gente pro estádio, eles puderam comparecer e presenciar essa festa muito linda da torcida. Valeu. Acho que vale a pena. Passar uma, né, última gente? Pergunta aqui pra você. É a tua despedida final mesmo? Você não vai pra última partida do Palmeiras? Eu gostaria de ir. Tô disponível aí pra viajar, pra jogar. É a minha despedida aqui do Allianz, mas espero que a comissão entenda que eu tô bem pra ir pro próximo jogo, mas sei que é a escolha deles, mas eu gostaria de jogar. Obrigada, Scarpa. Parabéns. Rodinei.